Já estou com o café preparado, com a aguinha pronta, com 25 centavos. Não sei por que isso aqui tá na mesa. Ferrado eu sei, meu amigo. Eu estou indo aqui de pura e espontânea vontade de me foder. Ok, pode ir. Eu me matei! Tá ganhando, mano. Tá 8-5 pra tu. Então, porrada. Vem, resolve até tá no soco. Vem na mão, desgraça. Vem na mão. Vem na mão. Vem na mão. Name your character. Dom Pedro II. Aí, que tal? Hã? Dupla daga legal? Dupla daga? Double dagger? Double dagger então, vai ser double dagger. Double dagger. Ó. Picadinho? Vem cá. Nossa! Desculpa, eu ignorante. Ok. O puzzle não dá nenhuma dica, só tem que. Tem que ir na tentativa e erro, né? Ai! Ih, já errei. Tô vivo. Ah, não acho que vai ser tão óbvio. Eu vou direto pro último. Morri. Que merda, hein? Pra quem já viu a fangame e quer ficar dando backseat de como eu tenho que resolver, eu não vou nem ler. E aí, spoiler, tem que descobrir a parada sozinho, viu? Mas por quê? Ah, tá, tem uma ordem. Acho que a alavanca do meio não rola. Só acho, assim. Tipo, eu tenho só uma leve impressão de que a alavanca do meio não é a alavanca salva. Ou provavelmente o jogo está de muita pegadinha, a alavanca do meio é a que vai me salvar. Mas vamos aqui na primeira e vamos morrer. Ai, por que o cara programou esse jogo? Uma conquista desbloqueada já, gente. Tempo 1,44. HP bônus 2, parry 3, Super Mario 6, skill level 3. Porra! Me dá a nota S. Caralho, o maluco é brabo. Aprende a jogar Cuphead, cambada. Sabe o que falta em você, rapaz? Humildade. Então, peraí. Será que se eu fazer isso lá funciona? Ah, funciona, peraí. Ai, cacete. Você botou em mim! O que ela faz? Ela explode com o tempo. Não, ela tem um foguete. Oi, Luiz, vem trocar uma ideia? Errou! Não! Trouxa! Eu me matei! Você ligou outro extint aí, velho? Teu boneco voando igual o Goku ali em cima. Morre. Cara, a vida aqui não importa, eu só preciso das moedas. Por enquanto não tô vendo moeda. Alguém tá vendo? Moeda! Tomei um hit, mas peguei a moeda. E morreu. Entendi, velho. Ah, ok, entendi. Eu não posso parar. Mano, só vou correr. E foi! Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. O negócio é o da frente. O negócio é o da frente. Ele me trollou hard. E eu queria encontrar o cara, o programador desse jogo, e dar um soco na cara dele. Só de boas-vindas, sabe? Tipo, olha, parabéns pelo jogo que você fez, socão na cara. Filha da puta.
Porque tá dizendo que, tipo, Tauriel não explorou, porque é um dos pontos em Tauriel que Bethesda ainda não explorou na série Elder Scrolls. Mas vamos ser sinceros, cara, a ficha que eu coloquei, o que a gente queria, é que fosse ao Tauriel. Uhum. E na boa, já tem hoje em dia, já tem tecnologia pra fazer isso. Mas pô, mas Skyrim Online já é ao Tauriel. Mas Skyrim Online é ruim. É o Descroz Online. Tá aí, o cara resumiu uma coisa que eu não tinha coragem de falar quando um fã me disse. Mas The Descroz Online o é ruim. O John, porque assim... E tipo, o John, ele é que nem... É, tipo, na Rádio Galáxia, tem todo... 90% da Rádio Galáxia é composta por fã da Blizzard e da Bethesda. Mas eu também sou fã da Bethesda. Uma coisa é ser fã, outra coisa é ser cego. Então, start game. Eu vou deixar com a intro, porque vamos começar com a intro, fazer aquela dublagem maneirinha. Yes. Story Swap. Batalha da Rota Genocida de Ezreal. Por Mr. Epic, he is here, 777. Gente, vocês podem jogar o jogo, é só vocês irem na Game Jolt. Eu não deixei o link aqui. Era pra ter... Ah, eu pulei a intro, caralho, como eu sou idiota! Ai, que burro, dá zero pra ele. Eita! Fala, Viode, tá bom? Isso aqui é... Não é assim que o espelho funciona, sabe? É, tipo, eu não sou nenhum expert em física, refração de luz, reflexão e tal, mas eu não acho que um espelho deveria funcionar assim. Só acho. Chuplay! E ali a faca que a gente tá procurando, né? Você era ele? Não era? O chat tá em pane, velho. Deixa eu ver aqui, ó, ó. Meu Deus, olha só esse chat desesperado, velho. Que da hora. Ah, 110. Outra amputação. It was at this moment he knew. He fucked up. Vem cá, Luiz. Genial, velho. Gamer, jogador. It was at this moment he knew. He fucked up. Física, primeira lei da física, gente. É, vamos logo no sneak que eu tenho que ganhar XP disso, né? Já fui detectado! Nível 1, eu te odeio. Não, eu vou na adaga. Vou na adaga até o fim. Vem. Batendo seu escudo aqui. Já tentou modificar os caras? Gente, você sabe o trabalho que eu tenho mod de Skyrim. Não, já tem. Já. Vocês não percebem, mas tem mod já nesse jogo. Ô, cacete. Vai, vem. Você parece bom, idiota! Ei, mas é burro! Então me falta uma moeda secreta, gente. Me falta uma moeda secreta. Preciso da ajuda de vocês pra isso. Uma moeda secreta que eu não sei onde está. Uma moeda secreta que eu acabo de encontrar. High Roller, mais uma conquista. Valeu, gente. Aperta o Mercy, então. Vamos fazer assim, uma obrigação ética e moral de não ser ético e nem moral. Então, Mercy não existe. Nossa senhora. Peraí. Gente. Olha o tamanho da mesa. Olha o tamanho da criança. Tipo, uma criança menor que a mesa tava matando o subsolo todo. Seu genocídio anão. Mas eu, tipo, como eu não achei rápido o que eu queria, vai isso daqui. Ó, pronto. Vai ter isso daqui aqui na live. Taca-lhe pau nesse carrinho, Marcos. Quem confia? Confia! Quem confia, porra? Eu tô muito tomando meu cu, velho.
Eu vou muito tomar no meu cu, eu tô ferrado. Ele vai me fuder. Socorro. Quando eu comecei a falar que é o Barney, o Fred. Ô Fred, você tá passando assim, um genocida, Fred. Ah, chega. Ah, oh, droga. Não era pra tomar aquele copinho. Não se distraia, Pedro, que se esquece o chat por enquanto. Enquanto você está no inferno, o chat não existe. É só o super chat, eu leio na hora. Zoeira. Ai, não tinha como esquivar disso. É, não vai dar. Eu acho que duvido que eu vou conseguir vencer o céu nessa live. Ok, ok, o... não foi minha melhor performance até o momento na integridade. Droga! Sanduíche. Ok. Confia, confia. Confiam na Cal? Atuetete, atuete. Ok. I hate this. Passamos da perseverança. Agora é justiça, gente. Pela primeira vez eu cheguei na justiça. Não faço ideia do que me espera. Quer dizer, eu espero armas. Mas eu não sei como é que é o padrão de golpe. Oh! Oh, oh, ei, oh! Ah, eu posso atirar, caralho! Para de ser burro! Você pode usar seu... Usa o poder da alma, caralho! É fácil! Peraí, item. Ramen. Esqueceu que pode atirar, o animal! Aqui, ó. Também toma golpe de graça. Para de tomar golpe de graça! Eu também... Aí tô trolando, né? Eu tô trolando. Aí tô trolando muito. Trolei. Trolei demais, trolei pra caralho, eu sou um animal, sou um besta, sou um imbecil, eu tinha passado e voltei, por quê? Porque eu sou idiota, eu mereço morrer, mereço esse game over, porque eu sou um idiota. Ah, me acalmei agora. Pedro, você acha que vai conseguir mais nem fudendo?
mas nem querendo muito. Nem querendo muito, eu acho que eu consigo isso aqui. Ó, oh, mensagem. Ok. É, vai, olha pro Facebook mesmo e toma um hit de graça, Pedro. Vai, idiota. Olha pro Facebook. Vai dar bom, com certeza. No meio do jogo. Vai dar muito bom. Ih, morri porque me desesperei. Emocionei ali. Não devia ter emocionado. O que aconteceu com o X-Tail? Tá em produção, é? Eu tirei, tipo, daí o recuo, fez eu quebrar a... Eu tava...